Então, pessoal, aqui só para poder ter uma noção, o que eu pude identificar aqui, em questão de engenharia, que aqui, ó, da terceira para a segunda, essa luva aqui, ó, ela é algo muito mais bem elaborado, tá? Porque, como o carro está na maior rotação, o que que eles fizeram nessa luva? Eles colocaram uns calços aqui entre os anéis sincronizador, tá? Que fica aqui dentro. Igual uns tijolinhos assim, com duas molas, duas travas mola, que faz, ó, empurrar, ó, o anel sincronizador para frear a engrenagem antes da luva encostar nele. E na primeira e na segunda não tem. É só o anel sincronizador mesmo, direto. Então o próprio giro do motor faz ele adiantar-se um pouquinho para a luva vir encostar nele para depois encaixar. Só que qualquer desgaste mínimo já faz com que dê problema. Ou seja, simplificar, porque a rotação é mais baixa do motor, funciona, mas por um período muito curto. Então, qualquer desgaste que há já faz com que a marcha de problema. Não sei se consertaram isso nessas vans mais novas, tá? Porque essa caixa aqui, ela vai desde 98, se eu não me engano. E eu já vi até 2012 aí nas mais novas a mesma caixa de marcha. Tanto na 2.3, mediante as minhas pesquisas, tá? Eu posso estar falando besteira porque eu não sou experiente nisso. Mas quando a gente vai comprar as peças estão descritas dessa forma, correto? De 98 até 2012, nesses últimos modelos que saíram aí dessas vans Ducato, Box Jumper, que são fabricadas aí por uma união, né, da Fiat, Citroën e Peugeot, correto? Então é isso aí, pessoal. É, para mim aqui, se tivesse o mesmo sistema que tem aqui, ó, aqui é bem bem rígido, ó, já levanta, ó, o anel sincronizador, que ele só é para frear a engrenagem para que a luva encaixe. Como aqui ele não consegue fazer isso, aí faz a marcha arranhar, entendeu? É isso aí. Agora eu vou dar sequência na montagem, aqui já tá tudo montadinho. Vou botar agora lá na caixa mesmo, na caixa de marcha, né? Aqui são as engrenagens. Vou botar lá no corpo dela agora. Vamos lá. Então, galerinha, a intenção aqui desse vídeo era mostrar a parte das engrenagens, né? É, na verdade, nós estamos aprendendo junto. O que eu descobri que eu estou tentando passar para vocês que tem esse veículo aí, né? Não é para profissional, correto? Mas eu identifiquei que tinha algumas coisas aqui que estava fora dos padrões, tá? Depois que foi montado aí por um profissional. Pois bem, é para tirar as engrenagens, eu não precisei tirar esse bujo onde que fica a embreagem do veículo, tá? Os cabos estão ali, pode ver que a transmissão tá ali, ó, a tulipa. Então, pessoal, retomando aqui, a gente mostrou aí no vídeo anterior as engrenagens da caixa de câmbio. Encontrei alguns problemas. Anel sincronizador que foi montado de forma errada, né? Eu paguei o profissional, então deu errado. Resolvi eu mesmo desmontar, identifiquei, tá? Esse vídeo é para pessoas que têm essa van para ter conhecimento. Nós estamos aprendendo junto. Eu não ia mostrar a montagem da caixa de marcha porque eu nunca montei. Mas eu vou me arriscar aqui e vou montar. Vai funcionar, vai ficar bom. Porém, não sei se eu vou montar dentro dos procedimentos de quem já está acostumado. Então, pode ser que haja um tipo de dificuldade. Mas nós vamos dar sequência aí e agregar valor. Quem não é inscrito, se inscreve, por favor. Dê um joinha, compartilhe, deixa esse like aí que ajuda muito a gente. Deixa os comentários também. Porque a gente aprende até com os comentários também, tá bom? Então tá, vamos continuar.
Vou botar os primários de novo. Vou tentar passar esse conjunto. E pessoal, já me foi dito, se tiver errado não encaixa, tá? Pessoal, parece que eu consegui encaixar o triangulador, tá? Mas ainda resta encaixar aqui o eixo primário novamente, tá? Agora eu vou ter que dar um jeito de conferir os garfos, ver se está encaixado certinho, tá? Aqui ó, não é moleza não, tá? Não é fácil nessa posição, na posição que está aqui, não é fácil. Deitado, fica sem força. Isso aqui deve pesar aí uns 10 quilos mais ou menos, acredito eu. Vou colocar um parafuso aqui só de calço para não desencaixar tudo.
Agora eu vou tentar encaixar o eixo primário novamente. Certo desse eixo, ele entra primeiro. É por isso que eu vou ter uma certa dificuldade aqui agora. Deixa eu ver se esse rolamento aqui não vai. Se o rolamento passasse primeiro, seria mais fácil, mas não vai. Vou tentar recuar o conjunto todo. Vou pegar uma alavanquinha.
local, tudo indica que eu consegui encaixar aqui, tá certinho. Tudo que me parece, tá alinhado. Passando o primeiro segundo. Passando o quarto. Beleza. Deixa aqui o ponto morto. Conseguindo, pessoal, com sucesso, graças a Deus, tá? Sem a inteligência que Deus nos dá, nada a gente consegue. Agora, pessoal, vou ter que tirar esse pino aqui novamente para encaixar ele com a engrenagem da ré e o garfo seletor, beleza? Porque tudo aqui é aprendizagem. Ok. Eu faço. Agora vai vir aqui a engrenagem, tá? Arruela de encosto, correto? Engrenagem, arruela de encosto.